nosso acesso às casas próximas do rio foi impedido justamente pela rua alagada. É impossível chegar ao acesso, como podemos ver. A chuva, que não deu trégua desde a sexta-feira, vem trazendo vários transtornos para os ribeirinhos. Em São Sebastião do Caí, 63 famílias, totalizando 200 pessoas, já saíram de suas residências e estão instaladas no ginásio de esportes do Parque Centenário. Segundo o secretário da Defesa Civil, Pedro Gliber, o rio Caí atingiu hoje, no início da tarde, 12 metros e 90 centímetros e a cada hora sobem mais 10 centímetros. Há um mutirão de pessoas mobilizadas para atender a população.